Em meio a incontáveis belezas, a pecuária destaca-se como principal, quase única atividade econômica. E este é o motivo da nossa visita por estas terras. O Pantanal está entre as maiores riquezas naturais do Brasil. Bioma peculiar constituído principalmente por áreas alagadiças e vegetação rasteira. Para onde se olha, vemos uma infinidade de espécies de pássaros, répteis, insetos e mamíferos. O Pantanal é fantástico para você viver na natureza, você ter uma vida saudável, uma vida mais tranquila do que a cidade. Né? É pouca gente que tem esse privilégio de viver como a gente vive aqui. Aí, ó, nós estamos escutando aí uma arara sobrevoando a gente. Olha aí. Isso é normal, né? Isso é normal, isso é a natureza. Natureza viva que ora foge tímida de nossas câmeras, ora não se acanha em mostrar todo o seu poder. Mas para auxiliar na pecuária, uma grande aliada fornece produtos de nutrição e saúde animal, que se adaptam às necessidades de um rebanho com desafios peculiares, criado em um ambiente tão inóspito e singular. Nossa viagem começa na sub-região pantaneira conhecida como Japorá, próximo ao Porto da Manga, no Rio Paraguai, distante cerca de 60 quilômetros de Corumbá. A história conta que o principal colonizador dessa região foi Joaquim Eugênio Gomes da Silva, filho do barão de Vila Maria, que tinha o apelido de Inheco, daí o nome Inhecolândia. Mais adiante, nesta reportagem, vamos mostrar como está hoje a pecuária na fazenda fundada por Inheco. Agora nossas câmeras se voltam para a natureza exuberante que nos surpreende a cada curva do caminho. O filhote de sucuri prepara o bote tentando se esconder em meia vegetação. Já o tamanduá-bandeira não esconde toda a sua exuberância. A flora pantaneira também demonstra personalidade, seja nos frondosos cambarás ou nos incontáveis aguapés que chegam a fechar os rios. Esse aí é conhecido como dorme-dorme, fecha suas folhas em qualquer sinal de perigo. E apesar das vastas pastagens, sempre há por perto uma boa sombra para proteger do sol. No céu, o tuiuiú, ave símbolo do Pantanal, mostra sua imponência. Pode chegar a mais de 1,5 metros de altura e a envergadura das asas chega a 3 metros. Um show de acrobacias, pousos e decolagens.
A equipe da Real H desembarca agora na Fazenda Rodeio, uma propriedade centenária com muita história para contar e que atualmente se transformou em um condomínio desfrutado por alguns pecuaristas. Um deles é o senhor Ulisses Serra Neto, ou Noninho, como é conhecido, cliente da Real H, que nos permitiu mostrar um pouco da pecuária que é feita por aqui. E é isso que a gente vai mostrar para você agora. Vamos com João Bosco, responsável pelos animais, que nos leva até a extensa invernada. Esse gado aqui está acostumado já no Pantanal, sabe? Então vem um gado de lá para cá, tá certo que ele vai custar a arribar, custar a engordar, custar a desenvolver no Pantanal. E o gado pantaneiro não, já está acostumado no Pantanal. Então você, em poucos dias ele já está aclimatado no lugar, sabe? É diferente com o que vem de lá. Ele vai adaptar uns 3, 4 meses para poder adaptar no Pantanal. E a mesma coisa o gado daqui que vai para lá, a mesma coisa, ele custa adaptar lá. O dono do gado é o pecuarista e empresário Ulisses Serra Neto. Aqui no Pantanal acontece principalmente a cria e a recria. Depois esses animais seguem para outras propriedades próximas a Campo Grande, para as outras fases da criação. Ele também cria animais de elite e usa produtos Real H em todos os níveis da sua pecuária. A gente tinha alguns desafios a serem enfrentados com relação ao tipo de ração, com relação ao tipo de manejo que nós fazemos aqui. E eu tenho a impressão que não só o profissionalismo da Real H, mas também essa relação pessoal, próxima, gerou esses resultados bastante positivos. Não tenha dúvida que você trabalhar com gente amiga é muito melhor do que você trabalhar só com computador, só com e-mail, né? Então, a equipe deles está aqui permanentemente, nós nos falamos permanentemente, as pesagens são realizadas a cada mês, essa informação é repassada para a Real. Enfim, é uma relação sem complexidade nenhuma, bastante simples, mas bastante focada das duas partes. E isso aí tem muito a ver com o resultado final. Para garantir que cenários como estes permaneçam preservados, é importante poder contar com produtos que favoreçam a sustentabilidade e que não agridam o meio ambiente. E é missão da Real H atuar de forma ecologicamente correta na cadeia produtiva de alimentos, com soluções que agreguem valor aos clientes e, principalmente, bem-estar à sociedade. Na sede da Fazenda Rodeio, seu Elcio e dona Diná, antigos moradores da propriedade, nos recebem com um tradicional cafezinho, servido na antiga cantina como era feito há quase 100 anos. Com eles descobrimos fatos interessantes sobre a propriedade, como da viagem ao exterior que inspirou as construções quase todas em formatos circulares. Perto dali, um monumento assinado por um dos mais renomados artistas plásticos do Pantanal, Jorapino. E aqui, na Fazenda Rodeio, nós encontramos um pouquinho da história da Ecolândia preservada em monumentos. Um deles está aqui. Eu vou ler os dizeres desse marco. Destes campos partiu o esforço mais vigoroso e perseverante pelo desenvolvimento da pecuária mato-grossense. E ao surgir a expansão do criatório para o extremo norte de Mato Grosso e toda a região amazônica, é sobretudo na Ecolândia que os novos pioneiros vieram encontrar as matrizes já com um alto índice de aprimoramento genético para a multiplicação dos rebanhos brasileiros. Gabriel Vandone de Barros. Em outra região do Pantanal, agora descendo a Serra do Pindaivão, no município de Rio Verde, continuamos mostrando as belezas naturais da região. Nós nos preparamos para mais uma incursão pelo Pantanal
E esta aqui é a ponte sobre o Curicho do Feioso. Aqui nós marcamos a divisão entre a região peripantaneira e entramos de fato no Pantanal. A estrada precisa de um pouco de melhorias, a ponte também não está muito bem conservada e a estrada daqui tende a ficar pior ainda. Para nos ajudar nessa incursão, nós contamos com o apoio do José Feliciano, que é parceiro da Real H há mais de 20 anos. E a partir daqui a gente percebe que realmente a natureza nos recebe muito bem. Nossa equipe segue com dificuldade pelas belas, porém tortuosas estradas pantaneiras. Mais uma rápida parada na fazenda Santa Paula, onde a Real H se faz presente, favorecendo a produtividade há mais de 15 anos. Quanto tempo de utilização nessa propriedade? Ah, que desde os antigos donos usa a Real H. Eu acho que o Agenor de Figueiredo é cliente nosso desde há 15, 20 anos atrás e vem aí de família, vem todo mundo usando. Hoje o novo proprietário da Tupã, que é o Moacir Duí, também usa Real H, é cliente nosso. Como aqui também ele já vinha usando desde a outra fazenda dele, já usava nossos produtos. Distante dos olhos do poder público, os fazendeiros, pecuaristas da região têm que tomar a iniciativa e fazer estradas e pontes como essa que a gente vê por aqui. Isso é uma pena, porque atrapalha, compromete, atrasa e muito a produção. Mas nós vamos seguir viagem, continuar mostrando um pouco mais a pecuária pantaneira. De repente, algo na beira da estrada chama a atenção de nossa equipe. É uma ossada de jacaré, provavelmente vítima de atropelamento. Infelizmente, durante as nossas incursões pelo Pantanal, a cena se repetiu algumas vezes. Pior para esse tatu e para essa caninana. Bom, e andando aqui pelas estradas do Pantanal, nós encontramos esse tatu peba aqui. Eu acho que é peba, não que eu entenda muito de tatu, mas... Enfim, pelo que disseram aqui, é peba. E a gente, claro, nós não vamos judiar do animal, só para mostrar para vocês esse animal aqui que a gente encontrou no Pantanal. E agora vamos soltar ele, né? Vamos soltar ele. Deixar ele seguir o caminho. Chegamos na fazenda Tangará, onde encontramos um jirau cheio de Real H. Aqui o capataz Osvaldo explica que mantém apenas as vacas de cria no pouco pasto plantado. Os outros animais ficam no capim nativo, complementando a dieta, produtos Real H. O que está mais nos ajudando nós, pelo menos agora que essa vacada não é aclimatada no Pantanal, é o que vem segurando nós por aqui, é o sal. O sal para as vacas e também tem para equinos também, para os cavalos também. Temos, estamos tratando geral, tropa, gado, geral. Por que o senhor gosta de viver aqui no Pantanal? A pessoa aqui para começar já ganha livre, não tem despesa de nada, né? Então, então o Pantanal é isso aí, viver no Pantanal é coisa boa demais. É fantástico você viver a natureza, você ter uma vida saudável, uma vida mais tranquila do que a cidade. Thank you.
nossa caminhonete atolou aqui e a gente está esperando chegar a ajuda, o trator chegar. Graças a Deus já conseguimos falar lá na fazenda. E enquanto espera, a gente fez uma fogueira até por segurança, né? Evitar algum animal. E faz parte, né? Vamos esperar. Para movimentar este sistema complexo, homens e mulheres de fibra. Peões, empresários, fazendeiros, comerciantes, pantaneiros. Embora tão diferentes, é notório o amor que cada um carrega pelo Pantanal. A cidade é muito bom, né? Nós já acostumamos a morar as coisas boas da cidade. Mas mesmo de férias, assim, passou uns 15 dias, a saudade aperta, a gente tem que voltar pro mato. Na escola, tendo férias, faculdade, era sempre vindo para cá. Uma vez que meu pai quis me castigar, não quis deixar eu vir para cá. Aí tive que ficar férias na cidade, passear em outra cidade. Mas eu realmente não gostei, não. Não tem preocupação com coisa de política, economia, isso aí não chega aqui. Não, a gente assiste pela televisão, às vezes brigando lá pela televisão, mas nós mesmos aqui fica só assistindo, a gente não acompanha pela televisão, mas aqui a gente não tem esse negócio de política, não tem briga com nada, é só rotina do trabalho e seguir a vida em frente. Eu ficava em São Paulo, fiquei quase 20 anos, né? 18 anos, né? Entre faculdade e trabalhei na ESO Brasileiro de Petróleo 11 anos, depois ocupei cargo de diretoria da companhia telefônica. Mas não aguentava São Paulo, vim embora. A segunda parte da nossa jornada pelo Pantanal começa bem cedo. Vamos mostrar um pouco do trabalho dos peões de comitiva que levantam antes mesmo do sol nascer para ajeitar as tralhas e seguir em viagem. O trabalho destes homens é fundamental para o transporte de animais na região, uma vez que a falta de estradas impossibilita a utilização de caminhões e carretas. E assim a boiada segue lentamente pelos capins nativos do Pantanal sumatogrossense, pelas pastagens pantaneiras. À frente vão os montados, as montarias, que eles revezam ao longo do dia. De manhã montam em um animal, à tarde em outro, para que um animal não fique cansado, muito cansado, ao longo do dia. E é a imagem mais bela que a gente pode mostrar, uma das mais belas imagens que eu particularmente vi na vida. Como em um time de futebol, cada peão possui a sua posição na comitiva. Ao fundo fica o culatreiro, que vai tocando os animais. Também ao fundo, nas laterais, temos os meeiros. Mas como essa boiada é pequena, só tem um mesmo. Pelas laterais, mais à frente, vão os chavieiros. E na frente, ao meio, vai o ponteiro, que é quem toca o berrante para chamar o gado. O brilho da lua sobre a minha rede, um cheiro de mato e de orvalho no ar, estrelas brilhantes, quietas, cadentes, um pássaro longe começa a cantar. Ei, ei, abra a porteira, nossa comitiva vai passar. 10.000 cascos levantam poeira branca pelo ar. Yeah, yeah. Cascos levantam poeira branca. O que acontece numa comitiva?
basicamente duas coisas. O animal vai ter um esforço de caminhada, portanto articulação e desgaste físico, consumo de energia, associado a uma baixa dieta, porque ele não tem tempo de pastar. Então, a gente pode prevenir isso aí, por exemplo, 30 dias, 45 dias antes, fazendo um reforço alimentar e fortalecendo essas articulações. Então, nesse sentido, um suplemento mineral devidamente equilibrado permite que isso aconteça com melhor qualidade. Os medicamentos que estão incluídos nos produtos de nutrição da Real H, eles têm vários objetivos, mas fundamentalmente é promover o equilíbrio orgânico. E essa irritabilidade dos animais, especialmente no início de uma jornada, é fruto do desconhecido, porque eles estão saindo de uma situação acomodada de uma pastagem e estão indo para uma situação desconhecida. Então, é possível a gente prevenir isso aí. Nós temos um produto, que é o primeiro produto que a Real desenvolveu, que é o Convert H, que tem exatamente essa característica. Ele promove o equilíbrio nutricional do sistema nervoso. E a gente verifica isso através de vários vídeos, etc., mostrando que os animais, eles se acalmam. E isso favorece a questão do manejo nas comitivas. Então, através da mineralização, e no caso da mineralização com medicamentos homeopáticos, a gente consegue, vamos dizer assim, melhorar essa selvageria que naturalmente pode acontecer no Pantanal, por conta dessa grande distância. Então a gente tem um efeito bastante interessante, inclusive há relatos de produtores rurais aí que citam bastante essa característica, né? Que o produto mineral acalma as boiadas e favorece o manejo. Mas o Pantanal não é terra exclusiva de homens. Encontramos Dona Maria dos Jacarés, como é conhecida por aqui, a senhora Maria Macena, que há 36 anos toca essa lanchonete na beira da BR-262. Aqui ela recebe turistas, equipes de reportagens e gente famosa para um contato, digamos, mais próximo com a natureza. E a senhora chama, eles vêm, eles já estão acostumados aqui. Já estão ensinados, muitos anos, eu tenho 36 anos com mexo com jacaré. E para chamar é igual chamar boi, é no berrante mesmo. Eu chamo ele no berrante, quando ele estiver onde estiver, eles vêm. Eu vou tentar tocar o berrante aqui, a dona Maria vai segurar o microfone, vamos ver se vai dar certo isso. É melhor continuar como jornalista mesmo. Nesse clima de natureza e aventura, sobrou até para o repórter. O transporte no Pantanal é bastante complicado. Já mostramos aqui que alguns fazendeiros chegam a fazer estradas por conta própria para possibilitar acesso às suas propriedades. Em muitos momentos da nossa viagem, a nossa equipe sentiu na pele as dificuldades de transporte e a falta de estradas. Se é difícil até para as caminhonetes preparadas para o barro, imagine para os caminhões que transportam sal mineral, ração e medicamentos. Que nos diga a equipe de logística da Real H, que se desdobra para atender toda a região. A Real, ela tem condições de atender todos os clientes do nosso país, que é um país continental pela sua extensão e pelas suas peculiaridades. Nós temos um trabalho muito intenso na questão de logística e no atendimento prioritário ao cliente na sua necessidade. A Real H já envia produtos pelo Rio Amazonas. Então, vai de barco, vai de trem, o que precisar para atingir o cliente na sua necessidade, na sua satisfação, a Real faz. E o Pantanal também.
O Pantanal é uma região bastante peculiar no mundo e que precisa de um atendimento especial. A empresa entende que o cliente é o dono do nosso negócio. Quando o cliente chega aqui, ele é atendido. Normalmente, se ele vai comprar um saco, se ele vai comprar 1.000 sacos de produto, se vai comprar um frasquinho de medicamento, se vai comprar uma caixa de medicamento. Por quê? Porque a gente tem que entender que o cliente é o cliente e ele nos escolheu para entregar o produto. Desde que saímos do município de Rio Verde, já rodamos cerca de 285 quilômetros entre os municípios de Rio Verde e também no município de Corumbá, onde visitamos várias propriedades. Agora estamos retornando para o município de Rio Verde e encontramos essa placa aqui, que é uma das poucas estruturas que a gente encontra aqui e também está toda furada de bala. Em outra região pantaneira, visitamos a fazenda Caeté, de José Carlos Carrato. Há mais de 25 anos, deixava para trás a cidade grande e o cargo de diretor em uma grande companhia para virar pecuarista no Pantanal. Quanto tempo será cliente da Real Gás, senhor José Carlos? Uns 25 anos, pelo menos. 25 anos, pelo menos. É. Como é que começou essa parceria, que já não é, aí já não é mais uma relação de cliente, é meio parceria já. É, no começo eu pegava a fórmula do professor Cláudio. Daí apareceu um vendedor dele, um gordinho, que eu esqueci o nome. Ele veio aqui me visitar, falava, a fábrica, não sei o que, daí comecei a comprar dele. O gordinho vinha sempre aqui porque ele era chegado num leitão, a pururuca que a gente fazia aqui. Ele chegava babando aqui. Essa bezerrada que a gente tá rodando aqui na propriedade do senhor, estamos vendo aqui, é. Essa consome Real H. Todo gado aqui é Real. Não tem diferença. E o que nem que... outro tipo de saldo da Real e nem de outra parte. E o que... só o que eu compro mesmo. O que cativa o senhor na Real H, assim, de ficar mais de 25 anos? A seriedade. Professor, filho, uma figura respeitável, é diferente de outras aí que falam que tem X e tem Y só. É. Depois não tem produto químico, isso é importantíssimo. Aqui né? Não, o senhor não podendo, o senhor não usa produto químico, não, o senhor evita. Não usei. A partir do uso da Real, dessas folhas aí que o professor Cláudio mistura aí na coisa, eu nunca mais dei vermífugo. Rusticidade misturado com todo o esplendor, toda a beleza da natureza do Pantanal. Assim a gente consegue entender um pouquinho porque o homem, porque a mulher pantaneiros são tão calmos, serenos. Basta olhar ao redor e o que se vê é uma infinidade de coisas bonitas, insetos, animais, natureza e o trabalho, a pecuária, né? Principal fonte de renda do Pantanal, também contribui para isso. Afinal de contas, é um trabalho belo, rústico. E aí, chegando numa vista como essa, olhando a imensidão desse rio, realmente, a gente entende um pouco melhor por que o homem pantaneiro é assim. Para manter o Pantanal preservado, muitos cuidados são necessários.
Mas como manter o frágil equilíbrio deste ecossistema e mesmo assim aumentar a produção? Felizmente, muitas propriedades pantaneiras já adotaram parâmetros de um conceito primordial para a preservação do meio ambiente: a sustentabilidade. Bom, estamos nos preparando para mais uma incursão pelo Pantanal. Dessa vez pretendemos mostrar um pouco do dia a dia do Luciano de Barros, ele que é cliente Real H e referência na criação do cavalo pantaneiro e também de carne orgânica. Como nós pretendemos mostrar uma área alagada dessa vez do Pantanal, então iremos de avião. O Pantanal é cheio de grandes fazendas. A propriedade do Luciano de Barros, por exemplo, tem mais de 15 mil hectares, com campos distantes até 15 quilômetros da sede. Para atender a demanda dos trabalhos, é preciso uma ferramenta especial. O cavalo pantaneiro carrega muito desta terra. Foram possivelmente mais de 5 séculos de melhoramento genético e seleção natural até chegarmos aos animais que vemos hoje. Luciano é um dos pioneiros na criação. E o cavalo pantaneiro, como que essa raça chegou aqui? Ela nasceu aqui no Pantanal? Ela veio com os espanhóis, né? Veio com cabeça de vaca, os índios tomaram alguns cavalos e esses cavalos entraram aí pelo Pantanal e foram criados meio semi-selvagem. E na região de Cáceres e Poconé, algumas famílias, alguns condomínios familiares, preservaram esses animais sem infusão de raças de fora. E depois de 1970, foi dada como raça e que aí começou a seleção desses animais que foram preservados nessa região de Poconé e Cáceres. Antes de seguirmos falando do cavalo pantaneiro, preciso uma pausa para falar dessa bebida aí, o tereré. É muito difícil encontrar um pantaneiro que não tenha o costume de tomar o preparado feito com ervas e água gelada algumas vezes ao dia. E foi justamente durante uma conversa descontraída, regada a tereré, que descobrimos algumas características que também foram fundamentais para demonstrar a resistência do cavalo pantaneiro. Um capataz foi capataz nosso muito tempo e ele não era acostumado com pantaneiro. Eu deixei ele na fazenda para receber a fazenda do outro capataz. E eles estavam limpando a invernada, tinha uma invernada com gado bravo. Aqui lá eles saíam cedo e chegavam de noite, saíam cedo e chegavam de noite. Aí, daí uma semana, 10 dias, eu voltei lá, chamei, falei, Evaldo, e aí? Como é que tá aí? Você tá recebendo aí? Como é que tá? Ele falou, não, senhor Santo, tá tudo bem, tá... Ele falou, só que, pô, esse rapaz que você deixou aí, ele vai acabar com essa tropa. Eu falei, mas por que vai acabar com a tropa? Não, ele não leva cavalo para trocar, ele sai cedo, bagualeia o dia inteiro e chega de tarde, chega a tropa. Eu falei, mas você viu algum animal cansado? Você viu algum animal frouxo? Não, senhor Luciano, não é desse jeito. O sistema é esse, o que não aguentar, não aguentou. E aí eu falei pro meu pai, falei, essa que é a raça. Esse que é o cavalo que nós temos que criar. E o velho... Engolir um tereré, senão emociona muito. E aí meu pai falou, não, então vai comprar. Então vamos comprar, vamos criar bem isso aí. Eu praticamente sou serrano de nascimento, pantaneiro de coração. Mas desde o início da minha vida, eu convivi com o cavalo pantaneiro, mesmo aqui na serra. Meu pai tinha contato com o pantaneiro, através de um cunhado, Dr. João Leite de Barros, e a gente já convivia com o cavalo pantaneiro desde aquela época. Então eu tenho praticamente toda a minha vida em companhia do cavalo pantaneiro. Bom,
Bom, apesar de ainda ter sol, está chovendo aqui no Pantanal. Esse é o clima aqui nessa região nessa época do ano. Todos os dias chove um pouquinho. Apesar disso, nós vamos sim conversar com o Luciano para saber um pouco mais da nutrição que ele usa aqui nestes animais. Vamos lá? O pantaneiro é um animal para ter o mínimo cuidado possível. Na época das águas, que está muito cheio e às vezes a gente traz eles para perto da casa, onde tem muito umidico, aí junto com a Real nós conseguimos um produto que é quase um proteinado para cavalo. E com esse produto eu consegui resolver o problema de carinchada na tropa aqui no Figueiral. E uma vez por semana eu fecho essas éguas na salgadeira, eles passam a noite, eles comem aí, conforme o número de égua, comem aí 3, 4, 5 sacos de sal. E com isso ele segura, principalmente na época da cheia, quando a gente sobe a tropa, e a parte alta sempre é muito, ou é braquiária ou é almedícula. E a almedícula todo mundo sabe o problema que dá no cavalo. Então, esse foi o manejo que nós achamos junto com a Real, que deu muito certo aqui em casa. É nessas propriedades, no Pantanal ou em cima da serra, que a pastagem é a pastagem undícola, o braquiário em geral, né? Ela tem um oxalato que atrapalha no nível de cálcio e fósforo, principalmente cálcio no animal, e que causa problema da carinchada. O animal aí com 30, 60 dias começa a aparecer, começa a inchar e aí o processo pode se tornar bem maior. No caso, essa aqui, por exemplo, ela deu... Teve um tempo aí, começou uma nutrição lá com o Real H e com o Inoc, que é um produto com bastante cálcio, e tem um Converte H que ajuda também na redução. Ela começou até a ter um processo de reduzir um pouco, mas dá para ver comparando com outro animal ali que tem ainda um processo que incha aqui. Isso aqui pode ir, animal que quando não tem uma nutrição certa, ele pode ficar bem maior, bem mais que isso aí. Há muitos anos atrás, antes até de existir a empresa, nós já tratávamos animais com carinchado. E esse tratamento que se preconizava e era vitorioso e é vitorioso até hoje, nós utilizamos parte desse conhecimento na formulação dos nossos produtos para equinos. Então, esse é o motivo pelo qual a gente tem assim um resultado bastante bom, com bastante segurança e alta repetibilidade na carinchada. A carinchada, se a pessoa utilizar suplementos da Real H da forma correta, é página virada na história das doenças. Na fazenda Santa Laides, Olímpio também cria cavalos pantaneiros há mais de 2 anos com Real H e Quino AC em seus animais. E tem ajudado esse sal, esse suplemento? Ajuda bastante a combater o encrevamento do animal. Eu já utilizo há uns 2 anos mais ou menos esse sal. Os resultados estão sendo satisfatórios, combate muito a carinchada do animal. As características do cavalo pantaneiro fazem da raça a mais popular entre os fazendeiros do Pantanal. A muitos quilômetros da fazenda Santa Laides, encontramos mais desses animais auxiliando no trabalho. Como prometido, chegamos à primeira fazenda do Pantanal da Inhacolândia, a Fazenda Firme. A história nos conta que Inheco deixou o leito do Rio Paraguai e veio navegando em seu batelão até essa propriedade, conhecida hoje como Fazenda Firme. Firme porque na época estava rodeada por água por todos os lados. Hoje nós pedimos licença para mostrar um pouquinho do manejo na propriedade. A propriedade foi fundada pelo Barão de Vila Maria por volta de 1850 e chegou a ser tomada pelas tropas de Solano Lopes durante a Guerra do Paraguai. Depois da morte do Barão e com o término da guerra, seu filho Inheco a retomou por herança.
Hoje a propriedade já não pertence mais aos descendentes de Nheco, mas continua como referência pecuária na região. Para demonstrar o trabalho, seu Pedrinho, capataz da fazenda, nos deixou mostrar a cura de umbigo nesse lote de cerca de 1.200 vacas de cria. Um a um, os bezerros vão sendo laçados e curados. Outro problema comum nessa fase da vida desses animais é a diarreia, aqui curada com um medicamento homeopático que previne e trata, sem agredir a flora intestinal, mesmo de animais tão jovens. O dia 100 é uma história interessante porque ele foi desenvolvido numa fazenda do Pantanal de Aquidauana. Então, na época, ele iniciou aqui numa propriedade de gado de leite, mas a grande experiência nossa foi no Pantanal. Não tínhamos a seringa, nós enchíamos essas agulhas de 20 ml, se comprava agulha na farmácia, se fazia manualmente a seringa e se mandava para fazer os testes. E o resultado foi muito eficiente. Então, hoje, dia 100, em forma de gel, é uma evolução daquela primeira pasta que nós desenvolvemos e isso foi bastante desenvolvido numa fazenda no Pantanal de Aquidauana. O empenho da família real no desenvolvimento dos seus produtos permite que o pecuarista Luciano de Barros exerça a pecuária sustentável e a carne orgânica livre de resíduos. Ele evita ao máximo a utilização de produtos químicos, seja nos cavalos, seja no gado. E para manter as infestações de parasitas sob controle, o sal que ele serve aos seus animais já vem misturado com o Parasite 100, esse medicamento homeopático que favorece as defesas naturais contra bernes, vermes, carrapatos e moscas. E a homeopatia que nós usamos é a da Real. 15 anos. 15 anos, estou muito satisfeito. É uma parceria que nós sentimos que está dando certo. E time que está ganhando. A gente não mexe, né? É assim que diz. A Real H é uma grande apoiadora da sustentabilidade, tanto que criou o projeto Ciclos, que incentiva parceiros, clientes e funcionários a enviarem materiais recicláveis para a sua unidade industrial. Eu não posso sujar imaginando que o outro não vai perceber isso aí. Então, a gente estimula os funcionários a trazerem os seus recicláveis, a empresa destina um lugar, o projeto tem um funcionário que custeia, custeado pelo projeto, e esses materiais, uma vez reunidos, são adequadamente destinados. Os materiais destinados para os seus geram um recurso, e esse recurso é gasto para os funcionários da empresa, em alguns em caráter individual, mediante uma demanda social justa, e alguns em caráter coletivo, como o bebedouro, como o banco, como almoço, jantar de final de ano, prêmios, etc, etc, etc. Nós estamos limpando o ambiente e ensinando as pessoas a fazerem isso. Aí você conheceu um pouquinho do projeto Ciclos da Real H. E como é um hábito do nosso diretor técnico, sempre que ele está viajando, que ele pode, ele para e vê algum lixo na estrada, ele para e cata. A gente vai fazer a mesma coisa, seguindo o exemplo. Aqui na estrada aqui do Pantanal, na nossa entrada no Pantanal, a gente viu que deixaram um pouco de lixo aqui. A gente vai catar e levar lá para Campo Grande, para o projeto Ciclos. Mais lixo. Mais lixo, mais lixo, mais lixo, mais lixo, mais lixo, mais lixo, mais lixo. Isso tá pesado. Mais lixo. É tanto lixo que a gente se pergunta qual que é a dificuldade em fazer isso que a gente está fazendo aqui. É tão simples colocar dentro de uma sacola, colocar dentro do carro e levar para jogar. Realmente dentro do lixo.
E aqui nós encontramos muito mais lixo. Esta é uma das estradas que vai para o Pantanal, né? Um dos nossos caminhos para o Pantanal aqui no município de Rio Verde. E a situação que a gente encontra aqui na beira da estrada é essa aqui. Além de muito lixo, atearam fogo aqui, está pegando fogo. Essa fumaça poluindo aqui o ambiente. E fica esse alerta, né? Porque a gente não vê nenhuma iniciativa de tentar evitar isso aqui, de sanar esse problema. E se as próprias autoridades públicas têm esse exemplo, né, dão esse exemplo, a gente também acaba entendendo por que aqui na beira da estrada tem tanto lixo. Aqui são as águas que regem o ritmo e demonstram toda a sua força. Mangueiros, cercas, fazendas inteiras, tudo está sujeito a inundações. Águas que carregam riquezas e histórias, que servem de caminho para pessoas, animais e mercadorias. É o ciclo destas águas que abastece os campos com os nutrientes indispensáveis para a manutenção do ecossistema. Chegamos na última parte da jornada pelo Pantanal. Para chegar até aqui, desbravamos a natureza deslumbrante, desvendamos algumas peculiaridades do povo pantaneiro e descobrimos que a pecuária sustentável já é uma realidade e uma preocupação em uma das mais belas regiões do planeta. Agora vamos navegar no Rio Paraguai, um dos mais importantes da bacia hidrográfica brasileira. O rio percorre 2.621 quilômetros desde a sua nascente na Chapada dos Parecis, no Mato Grosso, até aqui no Pantanal da Ecolândia. Nossa incursão pelo rio começa no Porto da Manga, conhecido no passado como Manga do Barão, em alusão mais uma vez ao Barão de Vila Maria. Foi nesse trecho que a comitiva de Inheco deixou o leito do rio, navegando pela enchente em seu batelão até chegar na Fazenda Firme, aquela onde encontramos seu Pedrinho, e que fica a cerca de 20 quilômetros daqui. Dentre os desafios que dificultam nossa navegação estão os aguapés, que em alguns pontos chegam a fechar o rio. No meio de tanta água, nesta casa de palafita, encontramos o senhor João Lopes de Menezes, que trocou a vida agitada da capital pelo sossego e a solidão no Pantanal. Bom, aqui nós temos a cozinha, né, seu João? A cozinha, bem espaçosa, bem ampla, né? Aí, seu João, nós temos um fogão aqui. Qual que é o cardápio hoje, por exemplo? Você já preparou o almoço, vai preparar? Como é que... Hoje é o arroz, feijão e alguma misturinha, né? É. E para todo lado que se olha, é um paraíso, é uma bela de uma paisagem. É uma casa inteira localizada num paraíso, né? Realmente, isso aí é verdade. É pouca gente que tem esse privilégio de viver como a gente vive aqui. Aqui é o quarto do senhor. Onde eu durmo. Tem algumas coisas aqui também que já ficam aqui, né? A janela sempre fechada? Sempre fechada, para evitar de entrar muito mosquito, né? Fechada assim, de tela, né? De tela, é. Aqui é o banheiro. Aqui é o banheiro. Mais uma vez salientando que a vista... É toda, é incrível. É incrível. Chuveiro toda. Funciona, tudo certinho? Tudo funciona. Mas é um outro detalhe interessante, seu João. Isso aqui é inundado só na época da cheia. Na época da seca, o senhor tem um quintal normal aqui, de uma propriedade normal. Tem areia, tem tudo aqui, né? Normal, areia, tem tudo. Aí uns 3, 4 meses que ficam assim, essa água, após ela baixar, fica um quintal normal. O trimestre chuvoso começa em novembro, chega a inundar um terço dos campos. Em abril as águas começam a baixar, é tempo de criar o gado.
Quando as águas baixam, o Pantanal novamente se mostra, revigorado, pronto para um novo ciclo. Entre uma fase e outra, os produtos LH seguem mostrando eficácia, tanto na seca quanto nas águas. Manuel de Barros, como ninguém, nosso poeta, que às vezes, de alguma forma, incompreensível, escreveu o Pantanal num poema que eu acho muito interessante, que diz: o Pantanal não se passa régua sobre muito quando chove, pois a régua é a existidura do limite, e o Pantanal não tem limites. Beleza e glória são os olhos que pontam. Manuel de Barros. Natureza que inspira poemas. Vamos caminhando para o final da nossa jornada, mas não sem antes visitar um cliente muito especial. Eu vou conversar agora com Manuel de Barros. O nome é muito conhecido no Brasil. Ele é neto do grande escritor e poeta, cliente Real H. Nós estamos na Fazenda Santa Cruz. Esta é a vazante da Corixinha, onde Manuel costumava passar boa parte do seu tempo e que foi inspiração para muitos poemas. Eu vou pegar carona de barco com o Manuelzinho, o Manuel de Barros, que é neto do grande poeta, e a gente vai ouvir um pouco de histórias, um pouco de causas e saber um pouco mais da vida dessa família, desse poeta, aqui no Pantanal. Bom dia! E aí, tá prazer bom? Você, prazer viu? É meu, rapaz. Por que você gosta tanto disso aqui? Ah, acho que isso daí é... não sei te explicar, não. Já nasci assim, já. Desde criança, pensava só de vir pra cá, só queria vir pra cá. Eu falava, quando eu tinha uns 4 anos, falava pra meu pai: o que você vai ser quando crescer? Eles perguntaram. Falaram: eu vou ser o queredor de ir pra fazenda. Já tinha uma profissão, já, o queredor de ir pra fazenda. Queredor de ir. Tendo férias, faculdade, era sempre vindo pra cá. Uma vez que meu pai quis me castigar, não quis deixar eu vir pra cá. Aí tive que ficar a férias na cidade, passear em outra cidade. Mas não, realmente não gostei, não. Falei, eu quero sempre poder ir para lá. Dentre tantas histórias, uma bastante triste. Acontecida aqui mesmo, na Fazenda Santa Cruz, marcaria para sempre a vida de Manuel. E aí que foi que tinha varado um bezerro de esterneiro desse para dentro da pista de aviação. E como ele já tinha descido, já tinha almoçado, ele veio tranquilo, né? Já tinha pousado, decolado. Foi lá no vizinho, na volta que esse bezerro tinha varado. E imagino que ele, de certo, achou que estava normal, como ele tinha acabado de sair, né? E nesse meio tempo, intervalo que ele foi lá, o bezerro tinha varado e entrado na pista. Bezerro esterneiro, assim, de 10, 12 meses. E ele pousou o avião, de certo, quando ele foi querer ver que o bezerro estava ali, não deu mais tempo, né? Aí bateu no bezerro e o avião pegou na ponta da asa. Então o avião foi charutando assim, e ele ainda ficou com vida até, mas bem machucado, muito machucado mesmo, porque tinha um praieiro, né, rapaz que fica na parte de cuidar assim da beira da casa, e a cozinheira, que tava, e eu com o resto da turma tava pro campo. Aí foi assim que... Mas o acidente que tirou a vida do pai não roubou a alegria do jovem pantaneiro de sorriso fácil que nas horas vagas gosta de pescar iscas no Curicho que inspirou tantos poemas do seu avô. Manuel explica que exerce apenas a pecuária de cria na Fazenda Santa Cruz e que usa o Real 400, um mineral com 40 gramas de fósforo, para os animais que se encontram hoje em pasto formado. Antes, quando os mesmos animais ficavam em capim nativo, o produto utilizado era o Bifmax, um suplemento que contém 20% de fonte de proteína, através de uma ureia especial, protegida, desenvolvida pela Real H, que reduz muito o risco de intoxicação em caso de molhar no coxo.
A noite chega e Manuel nos convida para saborear o tradicional porco monteiro na brasa, para acompanhar música caipira, improvisada, com direito à participação do repórter. No Brasil, no estado de Mato Grosso do Sul, existe uma região muito especial e diferenciada, o Pantanal. Diferenciada por se tratar de verdadeiro santuário ecológico, pela extraordinária riqueza e biodiversidade da fauna e da flora que o integra, mas também e sobretudo diferenciada pela qualidade do povo lá radicado. A preservação e a sobrevivência do Pantanal se devem fundamentalmente ao homem pantaneiro, que ao longo dos tempos, através da sabedoria transmitida de pais a filhos, de gerações a gerações, é o responsável pela preservação do Pantanal até nossos dias. Parafraseando o escritor Euclides da Cunha, quando se referiu ao sertanejo nordestino, pode-se dizer: o pantaneiro é, antes de tudo, um forte. Forte porque é homem de princípios, porque o trabalho, a honestidade, o amor à família estão presentes em seu dia a dia e são a base de seu procedimento. O pantaneiro não domina o Pantanal, ele convive com ele. A pecuária pantaneira, como decorrência do ambiente especial onde vive, se reveste de peculiaridades próprias, requerendo tratamentos especiais que asseguram uma exploração sustentável com a preservação do meio ambiente. A família pantaneira, mais unida pela distância e isolamento, está na base da sustentabilidade e do sucesso da exploração pantaneira. A Real H, hoje uma empresa consolidada, com mais de 30 anos de existência, é uma grande família. Neste particular, ela se identifica e irmana ao homem pantaneiro, no seu modo de agir na preservação ecológica do meio ambiente, e por compartilhar e defender como ele os mesmos princípios: família, trabalho e honradez, que sempre nortearam sua ação. Desde sua fundação, a Real H estabeleceu como sua missão atuar de forma ecologicamente correta na cadeia produtiva de alimentos, com soluções que agreguem valor aos clientes e bem-estar à sociedade. A Real H é por esta razão muito grata aos pecuaristas pantaneiros que honram a empresa como clientes ao se utilizarem de seus produtos. Visitar uma propriedade pantaneira é sempre motivo de aprendizado e de enriquecimento cultural e social. Tivessem os brasileiros a sinceridade, humildade e sensibilidade do homem pantaneiro, viveríamos e teríamos um Brasil muito melhor. Eu tenho que reconhecer que ao longo desses 32 anos da Real, a gente aprendeu muito, e muito a gente aprendeu no Pantanal, porque como nós temos uma origem do Rio Grande do Sul, e lá não tem Pantanal, a realidade da produção pantaneira é totalmente outra, é totalmente diferente, desculpe, e nós trabalhamos sempre com o foco em levar resultados. Isso foi desde o início.
Então os primeiros clientes, as primeiras visitas, a dificuldade que a gente tinha de acessar os clientes e mesmo de acessar as fazendas, porque a gente não tinha carro adequado para tal, então nós tínhamos que ir com o apoio deles, de carona, e até onde o carro podia ir, os nossos carrinhos podiam ir. Bom, uma das primeiras viagens, a gente foi na fazenda do senhor Zé Carlos Carrato, fazenda Caeté, estava iniciando, né, os trabalhos. Foi muito complicado chegar lá, e aí e a gente foi entendendo cada vez mais como é que eles trabalhavam. Erramos a estrada, atolamos, foi uma confusão muito grande, mas lá estava o seu Zé Carlos recebendo com aquela sua singeleza, simplicidade. E ele é um profundo conhecedor do Pantanal, ele é um pantaneiro por excelência, em equilíbrio com o meio ambiente. E foi assim, foi bom demais. E de lá para cá a gente veio construindo alianças, e tá aí o seu Zé Carlos Carrato, que é um grande amigo, um desses parceiros de primeira ordem, como temos muitos outros, graças a Deus. Primeiro, muito obrigado, porque vocês, os que estão clientes, os amigos que nós criamos, as famílias, eu acho muito lindo essa história, porque o pecuarista pantaneiro, ele vem da família, né? Então a família pantaneira, ela trabalha unida e ela cresce unida, e assim são com os negócios, são com a família. Eu tenho primeiro que agradecer a cada um em nome da Real, em nome de todos toda a nossa equipe, tanto de funcionários, de representantes, do pessoal do transporte, da logística, enfim. Tenho que agradecer muito a vocês, porque vocês nos apoiaram sempre até esse presente momento e vão continuar nos apoiando, porque a gente tem uma relação de troca positiva. E por último, pedir que Deus ilumine a todos e que permita que cada vez mais a pecuária pantaneira se torne mais efetiva, mais eficiente e principalmente mais respeitada, e tenha um grande mercado pela frente. A união dos pecuaristas faz uma mudança muito grande. Muito obrigado a todos e que Deus nos proteja. Em nome da Real H, com o Pecuária Pantaneira, nós pretendíamos mostrar, como o próprio nome já diz, a pecuária no Pantanal. Agora nós nos despedimos aqui da Serra do Pindaivão, fazendo a Igrejinha, mais um cliente Real H. E, como últimas palavras, eu deixo para vocês que o nosso empenho, a nossa dedicação nessa reportagem era mostrar realmente essa pecuária e contar as histórias, causas, mostrar a natureza. Acredito que tenhamos tido algum êxito nisso, mas para trás, como aqui ao fundo, ficam inúmeras histórias. Histórias de João, Marias, Josés, Lucianos, Manoels. Ficam histórias de vidas. Fica a pecuária do Pantanal, muito a ser desvendado. Histórias do tamanho do próprio Pantanal. Nasce bem cedo entre os arvoredos, vejo o sol raiar. E nesse campo sertão, com suor e paixão pra fazer prosperar. Com paciência e amor, na alegria e na dor, e o Senhor pra ajudar. E pra encurtar, eu lhe digo que é bom ter amigos em quem confiar. Real H, companheira, não deixa na mão.
Real H, pro meu gado foi a solução. Real H, companheira, não deixa na mão. Real H, pro meu gado foi a solução. Nasce bem cedo entre os arvoredos, vejo o sol raiar. E nesse campo sertão, com suor e paixão, pra fazer prosperar. Com paciência e amor, na alegria e na dor, e o Senhor pra ajudar. E pra encurtar, eu lhe digo que é bom ter amigos em quem confiar. Real H, companheira, não deixa na mão. Real H, pro meu gado foi a solução. Real H, companheira, não deixa na mão. A nível de tudo que eu já vi, a Real tá fazendo um trabalho imenso, um trabalho grande. A Real tá levando isso ao Pantanal mesmo, ao fundo do Pantanal, porque tem muitos limitam as coisas, né? Então a Real quebrou esse paradigma. Então a Real tá trazendo a verdadeira essência pantaneira mesmo. Com essa lua ao fundo e esse pôr do sol à frente aqui de toda a planície pantaneira na qual nós andamos, mais de 400 quilômetros dentro dela, passando por várias propriedades de clientes nossos, amigos nossos, pessoas que estão ali há muitos anos usando nossos produtos e confiando nas nossas indicações e vivendo o dia a dia do homem pantaneiro. Eu, como pantaneiro, tive o maior orgulho de levar vocês e mostrar essa imensidão maravilhosa que é o Pantanal. Em Eco Gomes da Silva, sou diferente. Também, de longe, se cavucar, todo mundo é parente do Pantanal. Meu pai e minha mãe eram primos, então eu venho da família Barros, família Lacerda, família Fontes, família Lima, e todos eles são pantaneiros, são do Pantanal. Meu coração é 100% pantaneiro, meu irmão. Eu não consigo largar esse Pantanal nunca. 10 mil cascos levantam poeira branca. Já de madrugada um fogo de lenha, um brilho de brasa incendeia o lugar. Um café bem forte de bule de tremba, que ele é cozinheiro, não deixa atrasar. Yeah, yeah. Pra mim é um privilégio poder participar, e esse é um dos motivos. Você olha aqui ao redor a beleza desse Pantanal. E o quanto é para mim gratificante poder fazer parte desse documentário. Esse é um dos motivos. O Pantanal é muito belo. O Pantanal tem muita riqueza a ser mostrada. E o nosso trabalho aqui é esse, mostrar, levar um pouquinho dessa beleza. Eu sei que a televisão ainda não consegue mostrar nem 10% do que isso representa, do que é, como é estar aqui, mas é levar um pouquinho disso aqui até os nossos telespectadores, até quem se interessa, até quem assistir esse documentário. Em lombos de burros, polacos ecoam por todo lugar. Cigarro de palha, de resto de fumo, na outra fazenda tendo eu vou comprar. Nossa equipe já fez muito, nossa equipe de TV, né? Quando eu coloco a equipe de TV, é o Denner, todo mundo que está lá sentado, trabalhando, viajando, captando, e os diretores dessa empresa já fizeram muito. E quando eles acreditaram nesse projeto, e todos acreditaram nesse projeto, eu sabia que ia ver muita coisa legal, muita coisa bonita. Já tive
já vim ao Pantanal outras vezes, mas com certeza nenhuma como essa, de revelar a história do que é o objetivo desse DOC, que é mostrar a pecuária pantaneira. E quando a gente mostra a pecuária pantaneira, ali não tem shopping, ali não tem loja, tem no máximo um bulicho. E o Pantanal é feito de pecuária. Desde o condutor Xavier os ponteiros, que toca o berrante para o gado chamar. Abra a porteira, nossa comitiva vai pousar.